foi ideia? A ideia foi o aniversário de uma pessoa. Vai câmera. E aí, quando bater o seu braço? Salve um braço, braço e joga. Joga, vai curtir, vai mandar a declaração. Joga, aproveita. E aí? Tranquilo? Tranquilo. Parado? Vem fazer nada. É o primeiro de muitos, né? É isso aí, galera. Parabéns, galera.